Seleção brasileira, olha só. É a troca de bola dos dois jogadores, Neymar e o peruano. Imagem exclusiva para você que está ligado no Sport TV. Olha aí o Neymar, dando mais um show. Ele não está jogando, mas está brindando o torcedor com seu talento, sua habilidade. Você curte só aqui no Sport TV, a nossa câmera exclusiva. Olha aí o show de Neymar. A levantar o torcedor aqui no Jorge Basadre, na cidade de Tacna. E o peruano é bom também, amigo. Pensa o quê? Olha só, aplaudido ali pelos jogadores do Brasil. Imagem exclusiva da câmera do Sport TV. Registrando este grande momento, tá aí o Neymar. Os dois aplaudidos pelo público. My life be like. Ooh, yeah, ooh. My life be like. Low-key and staying candid, reflecting all the things I try my hand at. Search for the equation to persuade since I'm used to. Finding comfort in the zones, across the bones I get loose to. A mountain is spontane, spinning in monsoon, and grinning is high octane. This close to how I came, rolling down the hills, cause life's a hassle.
circle by my folly like a moat around the castle. Stay afloat, catch a second wind, thin is the air I breathe. Teary-eyed nose running, wipe the snout on my sleeve. I'm calling on the savior to be all that I need. Please forgive me my behavior.